disputa da primeira etapa. Yes! Aê! Ingrid, o que é que você tá achando aqui dessa competição? Vai. Eu tô achando que eu não tenho um cacife pra tá votando aqui, né? Aí quando tem uma batalha assim, aí eu não voto, tá? Se vocês virem eu calado é porque eu não tenho condições de votar. Agora, eu queria saber a opinião do pessoal que tá atrás de Ingrid. Vocês estão conseguindo assistir o negócio? Estão conseguindo? Não, né? Vamos lá. E agora, chamando no palco a última disputa da primeira etapa, a gente vem com João Vitor Menezes e Gui Mendonça! Oi! Chegando. Vamos lá. Próxima dupla, Kisha e Elo. Vamos lá? Preparados? Sim ou não? Então vamos rodar a garrafinha, vai lá. Solta o som, DJ Bevic. Dupla número 2 começa. Solta o som, DJ Bevic. Muito bom. Vamos lá. Esqueça tudo. Voou uma unha. Voou a unha porque o negócio tá louco. Se agarrou com unhas e dentes. Vamos lá. Unhas que loucura. Voando. Dupla número 1, preparados? Vamos lá. Chega mais pra frente um pouquinho. Isso, preparados? Solta o som, DJ Bevic. Que é isso? Voou um negócio aqui, né? Eu fiquei até meio desnorteada aqui. Eu preciso. Ó. Vamos lá. Eu preciso de uma câmera dando close nas caras de Kelvin. Kelvin vai... Ih, meu Deus do céu. E aí, jurados? Não, gente, já vão pensando. Problema do jurado. Agora, vamos lá. É o freestyle. Freestyle é decisivo. Freestyle é decisivo, tá? Dupla número... 2 começa, né? Então, 2 aqui, certo? 1, 2, 3, 4. Vamos de freestyle piseiro. Solta o som, DJ Bevic. Let's go. Let's go, Kisha. Ai, ai, ai. Cinco, seis, ai, ai, sete, ai. Oito. Seis, sete, oito, oito,
situação problema complicou. Do jurado. Complicou o negócio. Caio já quer ir embora. Caio quer se despedir. Não tem mais volta, Caio. Vamos lá. Esqueça gente, tudo. E agora, meu Deus? Esqueça tudo. Jurados. Ó, oh, eu não sei se Kelvin tá mais preocupado assim, em dar o voto dele ou dizer assim, meu Deus, eu vou ter que competir contra eles. Então, o bicho tá pegando. E aí, Kelvin? Já decidiu? Não. Não desisti ainda, tô vendo. E aí, Caio? Também tá na dúvida, melhor né? Melhor esperar até amanhã, né? Mas não tem jeito. Solta o som, DJ. Ai, gente, misericórdia. Na, ó, dupla número 1, dupla número 2. Na opinião dos jurados, a dupla que mais hypou foi a dupla número... Oh, meu Deus! Empate. 1 e 2. Agora a torcida de novo. Agora que vai ser. Agora que vai ser. Vamos lá. Vamos lá. Dupla número 1, dupla número 2. Eu tô travada aqui, ó. Só andando assim. Torcida, vamos lá. Vamos lá, torcida. Dupla número 1, dupla número 2. Beleza? Na opinião da torcida, a dupla que mais hypou foi a dupla número 1. Acabou. Peraí. Na opinião da torcida, a dupla que mais hypou foi a dupla número 2. Vencedor, dupla número 2!